Fala aí, meus adoradores de pássaros, tudo bem com você? É isso aí, vamos para mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é sobre o passarinho que todo mundo conhece. Vamos escutar aí o áudio na floresta, o canto do pássaro bem-te-vi. É isso aí, galera. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva no canal, aperte o sininho para estar recebendo os vídeos novos e deixe o seu like no final do vídeo, porque eu garanto que você vai se apaixonar por esse pássaro. É isso aí, vamos escutar bem-te-vi, o pássaro que tem um canto maravilhoso. Se liga aí no pássaro bem-te-vi.